Olá, sejam bem-vindos ao programa Atual Chique, o único programa que te coloca por dentro das principais tendências do momento. Sou a Daniela Mesquita e no programa de hoje teremos uma entrevista especial com a doutora Renata Zacaria, falando sobre reposição hormonal, menopausa e o chip da beleza. Você sabe como arrumar aquela mesa linda para um jantar especial? Fiz um vídeo sobre mesa posta para vocês. Dicas de beleza com a cosmetóloga Lilian Fonseca da clínica Fios e Formas. Não saiam daí, o Atual Chique está começando. Nosso bate-papo hoje é com a doutora Renata Zacaria. Ela é doutora e professora da Unicamp. Tudo bem, Renata? Tudo bem, Dani. Tudo em ordem. Obrigada pelo convite. Queria agradecer a oportunidade. E a gente vai falar sobre saúde de mulher. É um assunto que interessa muito, que a gente tem pouca informação sobre o problema de menopausa, climatério. É. Na verdade, a gente tem pouca informação e muita deformação da informação, né? Tem muito tabu, né? Tem muitas histórias erradas, muitas crenças populares da reposição. E isso acaba atrapalhando um pouco até a qualidade de vida da mulher, né? Sim, e a mulher na menopausa, pelo que eu estava pesquisando, lembro quando minha mãe entrou na menopausa, o médico falou assim, mulher na menopausa sente tudo, tudo acontece. É depressão, é tudo. É, na verdade, a menopausa é um marco do envelhecimento da mulher, né? Então, quando a gente entra na menopausa, começa todos os processos de envelhecimento. Mas nós temos uma diferença da menopausa hoje, uma mulher com 50 anos hoje, eu sempre falo isso há 20 anos, quando eu dou aula, eu falo a mesma frase já tá, e tá atual sempre. A mulher com 50 anos, se você tiver a imagem da sua avó com 50 anos, era uma pessoa, né? Eu hoje tenho quase 50 anos. Então, assim, minha avó com 50 anos era no fogão, eu lembro de chinelinho, cabelinho curto. Mudou muito, né? Grisalho. Não, eu lembro que uma pessoa com 30 anos, a gente achava velho. Não era? Eu achava quando era criança. É. E, na verdade, acho que isso mudou muito. A mulher hoje com 50 anos está refazendo a vida, né? Tá casando, tá querendo engravidar até, procurando algum método de reprodução. Então, assim, eu acho que essa busca hoje da qualidade de vida e a menopausa, a mulher inserida no trabalho, no mercado de trabalho, eu acho que ela tem que ser tratada. A mulher assim. Tá nativa, né? Ela não é mais aquela mulher que ficava cuidando de casa. Porque hoje em dia, né, com 50 anos, você já fez uma faculdade, todo mundo tá tendo acesso, ou tá progredindo no emprego, fez algumas pós, então você tá no auge da sua idade. Né? E aí você acaba deparando com a menopausa que realmente você tem uma queda, né? Cognitivo, de pensamento, de força física, de libido. E é um envelhecimento como um todo e não acompanha muito o seu ritmo, né? Então isso ficou um pouco fora. Antigamente a mulher menopausada de 50 anos, a expectativa de vida era 60. Era então pouco, já estava dois terços e meio já cumpridos, né? Hoje em dia não, a expectativa de vida é maior. A medicina espera muito, nós esperamos muito mais a medicina. Então, a gente tem que quebrar realmente, foi boa esse tema, essa oportunidade, quebrar esse tabu, né, de reposição hormonal da câncer de mama. Né? Isso é Sim, eu escuto falar isso desde criança. Sim, isso, na verdade, foi feito um estudo muito tempo atrás na Europa, onde começaram com umas mulheres muito de idade e toda assim, uma patologia. Aí tiveram que interromper esse estudo, que realmente aumentou muito o câncer de mama. Mas foi uma amostra viciada. Mas, como tudo, a notícia ruim sempre fica, né? Então, esse estudo tinha viés, foi um estudo que foi cancelado. Só que essa imagem de câncer de mama é perigoso em reposição hormonal é uma ideia que as pacientes já chegam até com as filhas, com as netas. Quando chegam para mim, para começar a fazer uma reposição, uma parte de anticoncepção, mas não dá câncer? Então, assim, mistura tudo. É a primeira pergunta. A reposição com a anticoncepção é uma salada isso. Então, realmente, isso precisa ser desmistificado. Precisa tirar isso mesmo. E com que idade, doutora, começa os primeiros sintomas? É, na verdade, assim, eu sempre falo para os pacientes, né? A idade que você está sentindo. A idade média de menopausa é 48 a 52 anos de idade. Ela começa a aparecer os sintomas. E a gente tem algumas diferenças aí para classificar. Menopausa é quando você tem parada da menstruação, é um marco, por um ano. Né? Antes disso, nós estamos no climatério.
Então, o climatério é uma fase pré-menopausa e pós-menopausa. O que a gente sente muito é os sintomas do climatério, que é a pele seca, cabelo seco, vagina seca, perda de libido, perda de força muscular. Aquela mulher que acorda, parece que não dormiu direito, reclama, tem dor no corpo. Então, assim, é uma reclamação só. Falando que mulher menopausada é uma reclamação só. Eu falo sim, as más, cuidado, né? Quem é bem cuidado não vai, vai estar em plena forma. É, se você já tem, você começa a perceber esses sintomas no seu corpo, porque a gente costuma sim. perceber isso. E a menstruação também não vai parar de vez, né? Ela vai começar a falhar 2, 3 meses. Então já é uma hora de você começar a procurar, né? Você procurar alguma coisa para melhorar a qualidade de vida. E sempre, né, que eu falo hoje em dia, é manter os hábitos alimentares, exercício vida físico, saudável. Né? Isso é vida saudável, essa busca que essa vida saudável. E a gente, né, sabe de tudo que é vida saudável, né? Mas nem sempre faz. A gente faz também, né? A maioria das vezes. Mas não. A gente sabe o que deve ser feito, pelo menos, né? Então, acho que é um conjunto. Também não adianta, assim, eu falo no consultório, o remédio não vai resolver a sua vida, né? Tem gente que vem tudo e, assim, quer que a medicalização resolva o hábito, a medicação, a bebida alcoólica, faz de tudo errado, né? Quer tomar o remédio e ficar bem. É um conjunto, né? Uma conscientização tem que ser isso, senão não tem jeito. Eu convidei a doutora Renata porque tem poucos médicos aqui na região que fazem esse tratamento de pré-menopausa, de reposição hormonal. Então, é uma informação, acho que por um momento que eu tô chegando, tô me preocupando. Nós estamos chegando, somos quase chegando. A mesma época, estamos quase chegando. Na verdade, é assim... Tem muito tabu de médicos mais antigos mesmo com reposição, né? Eu recebo paciente que fala, eu não vim porque o fulano não quer fazer reposição. É, tem médico que fala, é totalmente contra. Eles são contas, mas aí assim, é receita soja para paciente, que na metabolização da soja, a gente tem uma parte hormonal e fica sem proteção. Então, hoje em dia, o que a gente está mais usando, que a medicina tradicional, até brasileira, é mais difícil de aceitar, mas é a busca, é a melhor medicação que tem, não seriam os hormônios sintéticos. O que seriam os sintéticos? Aqueles que tem pronto na farmácia. Seriam os hormônios bioidênticos, né? Que é uma formulação onde é feito o hormônio exatamente como o seu organismo tinha, que após os 35 anos de idade, na verdade, é quando você começa a ter uma queda dos hormônios. A menopausa é 48, 50. Agora, o envelhecimento começa mais ou menos 10 a 15 anos antes. A taxa da produção hormonal já começa a cair. E essa molécula que é feita é biologicamente idêntica ao que a gente produzia. Então, isso não vai fazer mal nenhum. Então, mesmo o paciente que tem câncer de mama, pode repor? Pode. Desse tipo de medicação, pode. Né? Para homem que teve câncer de próstata, pode repor a testosterona? Pode também. Então, isso também é um tabu que tem que ser quebrado. É uma ideia, é uma medicina nova no Brasil. Estados Unidos e Europa, isso já tem anos, né? Não, tem. Nos Estados Unidos, você compra remédio para pré-menopausa na farmácia, sim, no sim. supermercado. Sim, o que a gente, na verdade, hoje, com essa parte da academia... E no Brasil, isso também é muito forte, né? A parte de corpo, né? Forma sim, física, estética. O Brasil tem muito isso. É a busca da testosterona, né? E libido, né? Todo país que tem um apelo mais corporal, mais visual... Né? A gente tem um apelo sexual maior, né? Sim. Então, isso é um país que tem isso. Então, a busca da testosterona no consultório também é uma coisa, assim, que é absurda, né? E eu faço muito reposição com a parte de injetável, da testosterona bioidêntica, e com a parte de implantes também, que tá no auge da moda, né? É, esse assunto também que eu queria chegar lá. Nós vamos chegar lá. É o chip da beleza. Então, a reposição hormonal, acho que é bem-vinda, assim. Mas sempre eu falo, tem que estar junto num pilar, né? Você tem que estar numa estrutura da alimentação, do exercício físico e a parte de cálcio, né? Que a parte da osteoporose, essa prevenção que a gente tanto tem medo, só com hormônio também não adianta, só com o cálcio também não. Eu falo que nem uma parede, a parede tem que ter o cimento e o tijolo, né? Só um ou só o outro não sustenta. Então, seria igual na menopausa. A gente tem que fazer um conjunto inteiro de tratamento para o paciente ficar bem. Doutora Renata, então a gente tem que começar com esse tratamento tudo bem antes de chegar com essas sim, vitaminas, sim. tudo. Na parte da menopausa, uma das partes de prevenção, então, a mulher na menopausa ela tem uma chance bem maior, 3 a 4 vezes maior a chance de infarto do miocárdio. A parte cardíaca dela fica bem mais exposta na menopausa. E essa prevenção tem que ser feita o quanto antes. Então, muitas vezes, as mulheres entram na menopausa, esperam 4, 5, 6 anos, 10 anos, aí começa o tratamento. Então, para a parte de sintomas e qualidade de vida, você resolve. Para a parte de osteoporose, a parte da proteção cardiovascular e a parte de câncer de intestino, que é um dos cânceres mais comuns, você perde essa proteção. Isso tem que ser feito no início da menopausa e não bem depois.
Então, assim, tem só pessoas tem que não sentem nada. Tem mulheres que não sentem nada, porque as mulheres tem. Reclamam tanto. Tem gente que não sente nada e tem gente que sente tudo, mesmo antes da menopausa, né? Atende sente tudo. Mas a maioria, pelo menos aquele calor, né? Que é o calor da menopausa, é muito típico, né? Parece estar chegando numa fogueira. Não sei se na gestação você experimentou esse calor? Não. Eu tive muito isso. Eu não tive. Era, né, uma coisa que é um calor bem parecido com a da menopausa. Então, você tá bem, de repente parece que vem daqui para cima, né? Do tórax para cima, um calor. Na gestação tem umas alterações hormonais que lembram um pouco esse sintoma. Mas a menopausa, isso fica aí aquela sudorese, né? A paciente fica assim, úmida o dia inteiro e precisa realmente procurar uma ajuda. E depressão é comum na menopausa? É. Depressão não dá um. Daria um programa sozinho, né? Porque, na verdade, acho que é a doença do século, é a doença, né, do século. Mas a menopausa é mais comum as pessoas sim, terem. Sim. Na verdade, o que você tem na menopausa é uma labilidade emocional. A paciente fica mais frágil. Emocionalmente mais frágil. Eu costumo dar esse exemplo para os pacientes. A gente é uma leoa a vida toda. Chega na menopausa, fica um gatinho. Todo mundo manda em você, né? Você fica... Ah, a labilidade emocional, você dá uma... É, então... O hormônio devolve isso para a mulher também, né? Resolver seus problemas, enfrentar e... Eu resolvo meus problemas na TPM. Também. É um jeito, né? Deixar tudo para a época da TPM, que você põe todo mundo para correr e cada um no seu lugar. Também existe isso. Mas a menopausa, eu falo sempre isso. Você passa daquele leoa que defendia, fazia tudo, e cada um pontuava as coisas, para um gatinho mesmo, né? Fica assim, tudo chora, tudo mesmo. Qualquer problema transforma numa coisa aumenta imensa. tudo. Isso, a dimensão das coisas na menopausa é outra, né? Fica muito grande. Mas é uma labilidade emocional muito grande. E é uma idade também que eu acho que é um questionamento, né? De tudo que você fez na vida, o que você deixou de É a fazer, meia-idade, né? Parece que principalmente. chega na meia-idade. É um questionamento que a gente faz, né? O que que eu fiz até aqui, né? O que que eu fiz errado, o que eu fiz certo, o que que eu quero da minha vida. Aí os filhos saem para a faculdade, aí começa É, tudo mas diferente. eu encaro a vida e falo sempre assim: a gente tem que ter conceitos e julgar depois. A gente fala, no momento que eu fiz foi o melhor, pronto, acabou, encerrou. Né? Não ficar pensando o que você deixou de fazer, É né? isso Porque eu mesmo. casei, porque eu separei, porque eu É. casei com esse, porque o filho eu deixei fazer tal coisa. É bem isso mesmo, fez o melhor para aquele momento. Eu acho que tudo na vida é assim, né? A solução ideal nós não temos. Né? Então, a melhor naquela situação que você se encontra, daqui 3, 5, 10 anos, a situação é outra, Pode né? ser diferente, né? Mudou tudo. Então, é não parar com esse questionamento. Acho que isso é muita habilidade emocional, é você fazer um balanço da sua vida e o que é hoje para você, a situação que você tem hoje, econômica, social, marido, família, e você transporta. Se eu tivesse feito aquilo na menopausa, a gente já está cansado, né? Já tá achando que já passou duas etapas da vida, que tem muito pouco para Ah, mas não aproveitar. passamos ainda não, tem Eu muito acho pela também que frente. não. Eu acho que na menopausa a gente tá vivendo melhor. Para mim, eu não sou menopausada, não tô. Mas eu acho que a melhor fase da minha vida tá sendo agora. Então, eu acho que eu sou meio contra isso. Eu ponho os pacientes para cima sempre nesse aspecto. A gente vai dar uma paradinha e voltamos já já. Aroma que inspira conforto e aconchego.
Notas olfativas quentes e vibrantes promovem a sensação de requinte ao ambiente. O Room Spray Atual Chic by Dana Escrita Brand foi desenvolvido para quem deseja garantir um aroma único em sua casa, mas de uma maneira bem natural. Com esse tipo de produto, você pode facilmente aromatizar qualquer ambiente da sua casa. Essa sensação é perfeita para nos sentirmos relaxados, mais leves e alegres, além de agradável receber visitas que terão uma percepção única sobre a sua casa. Room Spray Atual Chic by Dani Mesquita Brand, leve para a sua casa. E voltando a falar sobre menopausa com a doutora Renata Zacarias. Doutora Renata, a mulher hoje ela é diferente da mulher de antigamente, como a gente tinha falado. E fazendo essa reposição hormonal aumenta essa qualidade de vida da mulher? Ah, eu acho que a saúde como um todo, né? Na verdade, eu acho que a mulher de 48, 50 anos está no auge dela. Eu acho que a reposição vai deixá-la igual à produção dela ou a parte cognitiva, à disposição de 35 anos de idade. Uma coisinha que nós pulamos lá atrás, que eu respondi, mas acabei passando, é que você perguntou a idade da menopausa. Tem muitas pacientes que têm a menopausa precoce. Então, tem pacientes com 20, 30 anos que já estão na menopausa. Essas também têm que fazer reposição, que é uma coisa que a pessoa não faz. E principalmente os pacientes que têm doença autoimune, como lúpus, tireoide, devem prestar atenção que essa menopausa vai acontecer. E é antes do tempo. Então, são predisposição para ter uma menopausa precoce. Né? Então, isso atrapalha um pouco a vida da pessoa. Se ela não começa a tratar, uma mulher de 30, 33 anos pode entrar na menopausa. E a medicina está aí para ajudar, né? Com certeza. Eu acho que a parte de reposição hormonal, sim. Tanto injetável, a gente tem os cremes bioidênticos, né? Que você pode passar em forma de pump, aqueles cremes que você passa. Tem a parte de implante, né? E eu acho que todo mundo quer saber do... Quer saber do chip da beleza? Eu não sei se é esse nome que é falado. Deve ser o chip da beleza. Nome. É. Na verdade, tudo hoje pode ser por implante. Até a vitamina D você pode colocar um implante, tá? É que a viabilidade desses implantes, assim, além de ter um custo um pouco mais elevado, então não alcançaria a população como um todo, e tem que ser trocado de 3 a 6 meses. Então, isso requer uma manutenção, uma fidelização muito grande de tratamento, tá? O chip da beleza hoje é procurado não só na menopausa, né? As mulheres de meia idade, aí 35 anos em diante, que está mais ligada à academia, perda de peso, aumento de libido, estão muito ligadas, que é um hormônio que se chama gestrinona. É, eu vi que até emagrece, né? Emagrece, é. Então, esse hormônio é o gestrinona, né? Então, são os hormônios, é um chip que a gente coloca, geralmente coloca aqui no dorso, tá? Com anestesia local em consultório. É tipo uns palitos de fósforo, né? E a gente coloca a reposição e 1, 2, 3, dependendo de quanto o paciente tem de queixa ou ele tem alteração hormonal. Mas antes de qualquer tratamento hormonal, a gente tem que estar com o organismo em ordem, né? Isso é. Os ultrassons de mama, principalmente, pélvico, transvaginal da mulher, e as dosagens de sangue todas, né? A rotina feita para Papanicolau. Então, antes de qualquer tratamento hormonal, a parte de saúde tem que estar em ordem, para daí a gente partir para poder melhorar isso. É que as pessoas têm muito medo do câncer, né? Que é uma palavra que assusta. Sim. Tudo. É, na verdade é que eu falo que com o hormônio bioidêntico e com essa reposição hormonal, você vai ter o câncer ou não, independente dele. De qualquer jeito, né? Tá? Se você tiver a predisposição a ele, você vai ter. E a medicina que a gente faz, a consulta de rotina, ela é preventiva. Preventiva. Né? Então, assim, se tiver, vai pegar no início, vai ter cura, seja onde for, da parte ginecológica, né? Alguns outros tipos de câncer não tem. Mas a parte ginecológica, mama, útero, colo de útero, então, onde a gente tiver, fazendo exames anuais e cada semestral, as minhas pacientes, por exemplo, vão cada 6 meses comigo. Então, eu estou sempre em cima dessa rotina. Mas não que essa reposição, ela predispõe. Então, isso é um conceito errado, né? Mas é meio cultural isso. As pessoas acham que repor é cultural. E a mudança do comportamento, da qualidade de vida de uma mulher com reposição é outra, né? É, tem uma amiga minha que ela falou que começou até a embalada depois que fez a reposição. A primeira coisa tava lá desanimada, falou, nossa, eu tô indo estar embalada agora. A primeira coisa que a mulher reclama muito é da flacidez de pele. Né? Então a pele começa a ter uma flacidez que não tem, por mais que você faça plástica, você faça tudo, mão, né, pescoço, não mente a idade, então você não consegue. Então, se você não tiver uma reposição hormonal e realmente fazer um equilíbrio disso,
fica meio até desproporcional, né? De repente você tem um silicone e tem um pescoço mais feio. É. Então dá uma imagem. Tem que cuidar de tudo, né? É, tem que ser como um todo, né? E a parte hormonal realmente é de dentro para fora, para depois vir as cirurgias, etc. Acho que. E a parte cognitiva também, né? Porque acho que você estando bem, não estando com essa labilidade emocional, não fica um emotivo, acho que tudo já. Vida saudável, né? Com certeza, tudo já resolve, né? Que é o que a gente quer, qualidade de vida, né? É, hoje em dia, a longevidade da medicina é para. Falam, vai chegar no 90, 100 anos de idade, né? Você tem uma avó com 96, não é isso? Tenho. Fiquei sabendo. Então a família é boa, a genética da família a é boa. A genética é muito só boa. Só tem que colaborar agora. É, mas é hábito saudável. Minha avó sempre teve hábito saudável, não fuma, não bebe, né? Antigamente a gente tinha muito hábito saudável, né? Eu acho que caminhava vida, muito, né? Hoje em dia a gente A vida moderna nossa nos trouxe algumas restrições, né? Mas que eu acho que com a tecnologia hoje que a gente tem da medicação, com os exames, com a medicina aí disponível, eu não vejo por que não fazer. Mas uma mulher nativa que está trabalhando, quer construir, quer mais da vida, ela precisa fazer essa reposição. Né? Sim. Ela não aguenta, né? Na verdade, porque quando você começa a tomar a menopausa sem tratamento, você não tem disposição para sair da cama, né? O paciente fica chato, ansiosa, dor no corpo, fadiga, indisposição. Então, assim, são muitas queixas, né? Você não consegue nem um convívio familiar. Né? Muitas vezes o marido me leva e fala assim, pelo amor de Deus, trata que não tá dando. Jeito. Ou as filhas, ou a própria pessoa tem uma autocrítica de falar, eu não tô me aguentando, porque eu tô muito chata, entendeu? A pessoa tem essa consciência de que ela não tá ela, né? Ela quer buscar a ter aquela vitalidade que ela tinha antes. E os hormônios comandam tudo na gente, né? Com certeza. A gente começa a partir da tireoide, né? Na verdade, a tireoide é o maestro de todos os hormônios nossos. Então, essa harmonização tem que começar em tireoide, fazer a parte hormonal ginecológica, a parte de GH, que é o hormônio do crescimento, né? O cortisol, que é um hormônio do estresse, que hoje em dia está muito em alta também a dosagem. O fazer. Hormônio do estresse. Então, assim, é um tratamento que equilíbrio. É um todo. É um né? equilíbrio. Então, o ginecologista, ele funciona como um clínico geral da mulher. Muitas vezes ela não vai em nenhum outro médico, e quem faz os primeiros diagnósticos dela de qualquer patologia é o ginecologista. Né, que as queixas todas vêm pra gente. É um clínico geral da mulher. É, que você vai uma vez por ano, né? Acaba e acaba você falando. Então, os exames. O check-up que faz, então, a parte do exame, a gente pede intestino, pede o sangue oculto, pede a tireoide. Então, a gente acaba encaminhando. Então, quando você vai tratar a menopausa, o paciente tá com os exames de imagens em ordem, eu acabo tratando tudo, né? Eu acabo dando a parte dessa longevidade saudável, a parte dela hormonal, a harmonização dela inteira. Como essa de ginecologista. Como você disse, uma mulher de 45 anos com os hormônios assim, em ordem, ela vai estar com uma aparência de uma de 35? Sim, com certeza. Hoje em dia a gente confunde muito, né? Hoje em dia é difícil acertar a idade. Você vê que tem uma mulher de 50 anos aí, você não diz, né? A maioria aí que você vê, a gente tem exemplo na televisão, muita gente aí, você não consegue saber. Mas elas são bem cuidadas, né? São. E hoje em dia a gente tem recurso para isso, né? Hoje em dia você tem cílios, você tem unhas, você tem cabelo, você tem implantes, você tem... Realmente você tem, mas eu falo a parte externa, mas internamente a resposta a esse tratamento, uma cicatrização, alguma harmonização que você faça facial, com implante, com botox, depende também da sua parte hormonal estar em ordem, né? Senão você fica com a pele toda enrugada, seca e fazendo, que eu te falei o exemplo do silicone com o pescoço mais feio. Então, assim, você tá bem inteira, a mão te denuncia a idade. É. Então, se fazer um tratamento dentro pra fora, você consegue harmonizar essa imagem melhor. A idade corporal muda. Idade. Porque a do RG não muda, né? Infelizmente, né? E essa não tem jeito. Doutor Renato, eu queria muito agradecer a sua presença aqui. Tenho certeza que as mulheres adoraram, porque essas informações são muito valiosas pra gente, né? Na verdade, eu queria agradecer você do convite e a oportunidade de expor. E na minha área como ginecologista não para, né? A informação é... É, tanto que eu te convidei para a informação é assim, tem assunto por ano inteiro, por isso. Obrigada do convite. E vida de médico também é corrida, né? É hoje tem cirurgia, difícil. Tô saindo já tem coisa para fazer hoje. Obrigada, doutora. Obrigada a você. Olá, meninas, tudo bem com vocês? E aqui hoje, no nosso quadro de beleza, vocês irão aprender a escolher o protetor solar. Qual usar e como escolher, né? Nós sabemos que nós temos
uma disponibilidade muito grande, né, de protetor solar no mercado. E eles têm um monte de siglas diferentes ali nas caixinhas, né? E aí a gente pode ficar confusa, né, qual escolher, qual o mais adequado ali para o seu tipo de pele. Então, o que, que eu quero que vocês aprendam? O fator, que é aquele FPS, ele está ligado à proteção contra os raios UVB, né? UVB é o responsável pela queimadura do sol, né, pela proteção também do câncer de pele. Já o que você precisa se atentar é com a proteção UVA, né, que realmente é a proteção responsável pelo envelhecimento e pelas manchas, tá? Então, esse UVA, que é o fator que protege da radiação ultravioleta, ele é o componente mais caro numa composição, né? Então, sempre que a empresa faz, ela coloca o mínimo, né, para ter um custo-benefício menor, e ela coloca assim na caixinha, UVA mais, alta UVA, então isso vocês têm que ficar atentas, porque naquelas letras miudinhas precisa estar especificado qual é então essa proteção UVA, e precisa ser no mínimo 18, e aí esse protetor solar ele vai ter uma condição, né, específica para tratar ali a proteção, além da proteção da radiação ultravioleta, também essa questão do envelhecimento e essa questão das manchas também, tá bom? Espero que vocês tenham gostado dessa dica, obrigada e até a próxima! Nossa imagem engloba comportamento e atitude. Por isso, suas maneiras falam tanto de você quanto a sua aparência. E o conhecimento dos códigos sociais facilitam em muito a sua vida. Tudo o que você precisa saber para fazer bonito na mesa. Muitas amizades, relacionamentos, parcerias e negócios são firmados à mesa. Esse é o momento em que as pessoas conversam, trocam experiências, por isso é de extrema importância agir adequadamente, transmitindo uma imagem de segurança. O comportamento à mesa é a base da fina educação. No restaurante, o homem deve ajudar a mulher a se sentar e a mulher esperar por essa ajuda. Não use o celular à mesa, a não ser que seja para auxiliar em uma conversa. Não fale alto. Falar alto, geralmente, é sintoma de pessoas inseguras. Garçom! Queria fazer um pedido aqui! Comer frango, qual a forma certa? Com talher ou com as mãos? Resposta certa. Se for pedaços pequenos, tipo frango ou passarinho, o ideal é comer com as mãos. Já se for pedaços maiores, você precisa usar os talheres. E se der aquela vontade de comer a carne que ficou no osso, evite, de jeito nenhum faça isso. Conserve os cotovelos próximo ao corpo. Não os apoie sobre a mesa. Essa atitude mostra desleixo. A faca é usada na mão direita, somente para cortar os alimentos. Não fique segurando a faca e o garfo na posição de ataque. Pessoas sempre se atrapalham com tantos talheres, mas a regra é simples, basta usá-los de fora para dentro. No restaurante, a primeira coisa que se faz logo que você se senta é colocar o guardanapo no colo com a abertura voltada para você. Alface, como é que se come o alface? A regra diz que todas as folhas devem ser dobradas. Não é difícil, com um pouquinho de treino você consegue. Nenhum tipo de massa deve ser cortada com a faca, nem lasanha. Todas as massas você consegue cortar somente com o garfo. Cuidado com o tamanho do prato. Pode repetir quantas vezes for necessário.
só não pode enchê-lo demais. Agora o mais importante, não falar com a boca cheia de jeito nenhum. Não chame o garçom estalando os dedos ou assoviando. Aguarde que ele olhe sua direção e faça um sinal discreto. Tudo anotado? Agora é só praticar. A etiqueta mesa não tem segredo. Boas maneiras não é frescura, é educação. Na próxima semana, estarei aqui com conteúdos inéditos. Se você não me segue, tô te esperando.